Nós vamos ver agora em detalhes um assalto que mostra como as quadrilhas estão organizadas e fortemente armadas. É como se estivessem numa guerra. É uma guerra, Celso, que nós estamos perdendo. Na ação que a gente vai ver agora, um banco é invadido, saqueado, os equipamentos são todos destruídos sem que ninguém apareça para impedir. Imagens obtidas com exclusividade pelo Jornal da Record e que estão na reportagem de Rodrigo Viana. O relógio da câmera de segurança marca 13h30 da madrugada, sexta-feira, 16 de abril. Um comboio com 10 carros para na lateral da agência bancária. Em poucos segundos, uma invasão de homens encapuzados, vários com armas na mão. São 17 ao todo que entram no banco para roubar. Acompanhe a sequência. O assaltante chega com um alicate gigante, mas nem é preciso arrombar as portas. Ele avança pela área dos caixas eletrônicos sem dificuldade. Logo atrás vem os outros ladrões. Ao mesmo tempo, duas picapes baú são estacionadas na porta do banco. Uma outra câmera mostra um ângulo diferente da chegada dos assaltantes. Veja o detalhe. Este homem está armado com uma metralhadora. Este outro traz um fuzil. Armas de uso restrito da polícia e das Forças Armadas. Observe a coreografia dos bandidos dentro da agência. Não há ninguém lá dentro, mas eles avançam como se estivessem treinados para isso. Esse primeiro grupo dá cobertura para os que vêm roubar os caixas eletrônicos. Eles agem com precisão. Parece cena de filme. Acompanhe agora a mesma sequência gravada por outra câmera. O grupo invade o banco. Os homens armados têm acesso à agência e dão cobertura para os outros ladrões. Veja como eles andam num passo sincronizado e mantêm as armas em mira, prontas para atirar. Agora, preste atenção nos bandidos que vêm arrancar os caixas. Assim que entram na agência, começam a retirar as máquinas sem sutileza nenhuma. Quebram os painéis de madeira e plástico, arrancam a primeira máquina. Veja no detalhe as faíscas da fiação elétrica que se rompe. A porta de vidro é arrombada para permitir a saída do caixa. O barulho, aparentemente, não chama a atenção de ninguém. O primeiro caixa é colocado dentro de uma das picapes. A máquina, pesada, faz o veículo balançar antes de partir com o produto do roubo. Dentro da agência, o grupo começa a arrancar o segundo caixa eletrônico. O movimento de veículos em frente à agência é grande. Gente que passa sem reparar no roubo no meio da madrugada. A segunda picape é posicionada. De novo, sem sutileza nenhuma, o bandido afasta o vaso que atrapalha a passagem. O segundo caixa vai para o carro. O veículo arranca e atrás dele seguem todos os ladrões. Os carros partem na mesma direção, menos um, que dá ré e toma outro caminho. Da chegada dos bandidos na agência até a fuga do bando, toda essa operação durou exatamente 7 minutos. Não havia um vigia noturno no banco e o alarme, estranhamente, não disparou. A agência fica numa praça central de Itaquaquecetuba, onde há um posto da Polícia Militar, olha só, a menos de 100 metros. Só que a polícia demorou a chegar. Só foi até o banco depois de acionada por um morador. A câmera do banco registra o horário exato em que os PMs chegam, 17 minutos depois de os bandidos terem partido. Sem muito o que fazer, os policiais conversam. Este parece distraído, passa o tempo todo ao celular. Agora, alguns detalhes que podem ajudar a Polícia Civil a identificar os bandidos. Os ladrões usam dois carros iguais, picapes da mesma marca, modelo e cor. Aqui, num lance muito rápido, aparece a placa traseira de uma delas, mas ainda não foi identificada. Uma das picapes já foi encontrada. Segundo a polícia, tinha sido roubada. Outro detalhe, este ladrão fica o tempo todo ao celular. Pede instruções? Com quem ele fala? Neste outro detalhe, a câmera registra rapidamente o rosto de um dos ladrões. A imagem está distorcida, mas é possível ver que ele tem bigode. Esse outro ladrão também tem o rosto à mostra por alguns segundos. Observe o destaque. A quadrilha usa armas especiais na ação. O homem que dá cobertura ao grupo carrega um fuzil AR-15. É uma arma como essa, que dispara 800 tiros por minuto. O projétil é capaz de perfurar até placas de aço. Este assaltante usa uma metralhadora israelense Uzi.
igual a essa que mostramos na tela. A Uzi dispara 600 tiros por minuto. Nós levamos as imagens para este juiz aposentado. Ele é especialista em crime organizado e máfias. Walter Maierovitch diz que a ação do grupo indica que a quadrilha teve treinamento militar. Os criminosos que participam são treinados, inclusive no manejo de armas potentíssimas, muito superiores do que as armas de alguns policiais militares que estiveram lá algum tempo depois, né? Por enquanto, ninguém foi preso. A polícia tem certeza de que está diante de uma quadrilha bem estruturada. Cada um tem sua função. Uns que vão somente retirar o caixa, outros que somente os que vão dirigir o veículo e dar a fuga, outros que fazem a vigilância externa com as metralhadoras, com os fuzis. Então, assim, é uma equipe, é uma quadrilha especializada. Mas para um aparato tão grande, não havia uma quantia milionária nos caixas. Os assaltantes levaram 120 mil reais.